Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui de Naruto Namorados. Galera, hoje é um dia muito especial aqui. Galera, aqui na nossa sériezinha adicionamos as atualizações da Addon. Então hoje é um vídeo muito especial. E aí, como é que vocês estão, mano? Eu espero que vocês estejam muito bem. Galera, no episódio de hoje eu vou fazer uma coisinha muito legal aqui na série. Primeiramente, a gente adicionou duas Addons, né? A gente adicionou, na verdade, a Addon atualização da Naruto Jedi, né? Vocês estão ligados quem que atualizou. E também, galera, eu, se eu não me engano, eu não sei se eu consigo ver aqui, mano. Acho que não consigo, né? A gente adicionou uma Addon, galera, em que a gente pode formar uma família na série. Então, basicamente, realmente a série agora virou Naruto Namorado. Mas, muito bem, galera, já vai deixando o like e vai se inscrevendo, porque se você vê o break desse do like e não deixar o like, é 7 anos de azar. Agora sim, mano, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu peguei aqui, ó, a marca da maldição, porque eu queria testar ela. Então, vamos ver. Ai, olha que da hora, mano. E ela tem uma grande vida, ela tem, tipo, 124 de vida. Uma coisa que eu queria fazer com essa Addon aqui, galera, era, tipo, evoluir a marca da maldição até o nível máximo. Então, eu vou tentar fazer isso. Agora eu peguei aqui a fase 2. E, mano, a fase 3 eu preciso do quê? Ai, eu preciso de... Ué, aqui na fase 3 não, né? Essa daqui não é a fase 3, não. Pra fazer a fase 3 eu preciso do quê? Aqui, ó, essa daqui. Ah, preciso de Ultra Chakra. Beleza, primeiro vamos testar a fase 2, depois a gente testa a fase 3, fechou? Então, vamos testar. Olá, mano, pera aí. Calma aí, calma aí. Ganhei, galera, as marcazinhas do Sasuke. Olha que insano. Caraca, menor. Mano, sabe o que eu quero fazer? Eu acho que eu vou tentar assustar minha namorada na série, galera. Vamos tentar, calma aí. Eu vou evoluir mais um pouquinho aqui o modo e vou assustar ela com esse modo aqui. Ela vai gostar. Aliás, cara, a Pimpolha é ultra fã do Sasuke. Então, como eu sou parecido com o Sasuke, isso aqui vai ser muito engraçado, velho. Vamos lá. Nossa, que da hora! Caraca, mano, isso aqui já merece muito like. Já deixa o like e se inscreve, porque a gente vai trollar a Pimpolha agora. É agora, vambora. Eu podia planar, né? Seria mais da hora. Aliás, já como eu tô indo pra base da Pimpolha, eu vou fazer duas coisinhas. Primeira coisa é pegar meu Hiraishin. A segunda coisa é ativar meu modo Deus Shinobi aqui, porque uma nova esperança surgiu. Tá, vamos pegar meu Hiraishin lá e bora que bora. Beleza, galera. Agora que eu peguei aqui meu modo Hiraishin, eu queria fazer uma conversa com vocês. Aproveitando a moda rir aqui, não, meu modo Deus. Mano, eu queria falar uma coisa. Galera, vocês comentaram várias trollagens pra mim fazer com a Pimpolha. Eu tava pensando em fazer uma trollagem, tipo, sei lá, explodindo a base dela ou algo próximo. O problema é que a gente já fez muitas vezes. Então, eu pensei em uma ideia melhor, galera. E eu tava pensando, mano, em encontrar uma NPC, porque agora a gente adicionou uma addon, tipo, de NPCs que dá pra você ter família, filhos, namoradas e tal. Eu tava pensando em a gente fazer o seguinte: formar, pegar, fazer uma família nova e trollar ela com uma nova família, mano. O que vocês acham, galera? Seria muito engraçado. Mas, primeiro, vamos ver como é que a Pimpolha tá, né? Eu vou tentar assustar ela com esse modo aqui. Usei meu teletransporte, boa. Tá, vamos lá. Outra coisa que eu acho engraçada é que a Pimpolha nunca consegue chegar na nossa vila, galera. Tem várias vídeos dela que ela tenta vir na minha vila, vocês comentaram aí, ela não consegue, mano. Então, cara, só aí, mano, o canal da Pimpolha tá no card. Agora sim, vamos até a vila dela pra ver o que tá acontecendo. Ufa, beleza, cheguei, galera. Nossa, caraca, eu achei que eu nunca ia chegar aqui, mano. Muito demorado vir até a vila, caraca. Bom, deixa eu desativar esse modo aqui, porque a intenção é chegar assustando, né? Então bora botar a marca da maldição nível 3 aqui. Mano, até que ela é forte, né, velho? Pena que o ataque é fraco, né? O ataque e o salto é de boa. A defesa é ruim. O ataque e a defesa são ruins, mas a vida é 124 de vida, tem 32 de vida normal. Cara, é bem legal, mano. É bem é interessante o modo. Ele bate de frente com vários modos, viu? Acho que até com o Mangue, que é o Sharingan, ele bate de frente. Nossa, que susto! Bu! Que isso? Essas asas? Você tem a marca da maldição? Bu! Eu tenho notícia. Ah, para de encher o saco, Pimpolha. Não, não, é sério. Vem cá, eu preciso te mostrar um negócio. Ah, é urgente. Para. Mano, que porcaria é essa, velho? Cara, galera, calma aí. Eu venho pra vila pra assustar ela com o meu modo da maldição e ela começa a falar que tem uma coisa pra me contar e sai correndo. Pera aí, que agora você tá muito à frente. Pelo amor de Deus. Então vem, seu lerdo. Ó, agora você vai ver como é que eu vou chegar aí. Cadê seu Hiraishin? Ah, é verdade. Sua lerda, vambora. Beleza, então. Apareceu um negócio aqui no meu negócio do Hokage, tá ligado? Peraí, e eu quero mostrar pra você. É, tipo, um baú. Ah, apareceu um baú. Não vai me trollar nem ferrando, filha. Eu não vou, eu juro por tudo. Mano, tá muito estranho isso, galera. Fala a verdade. Não, você pode vir voando, você pode vir pelo lado de fora. Você já tô aqui em cima, tá ligado? Mas eu te garanto que não é. Então, apareceu esse baú aqui. Olha, lê o que tá escrito. Não precisa nem clicar no baú. Não, peraí, deixa eu só esclarecer uma coisa. É, a gente adicionou várias áreas no mapa. Então, pode ter spawnado coisa normal no seu baú mesmo. Eu sei, mas lê o que tá escrito na placa. Então, abra uma ordem. Só que eu abri. Tem nada. Tinha chakra dentro dele. E dentro. Tava em volta. Ai, meu Deus do céu. Lê isso aí, lê. Tá, eu sei que é isso. Eu já vi a Addon já. Galera, isso daqui é tipo um filho que você ganha. Você pode ganhar na série. Meu Deus do céu, tem um filho. Vai ter um filho, não tem.
Tá, mano, a Adam de filho adicionou um filho pra nós, galera. Isso pode acontecer mesmo. Eu sei. Você vai ser pai, então. Não, não, sobre esse B.O. não. Tô brincando. Que isso, mano? Tô brincando. Tá, então a gente vai ter um filho na série de namorados. Mas a série é de namorados, não é de casados. Ah, a gente pode ter um filho sem ser casado, ué? Não pode, não. Ah, mas então você vai deixar a criança no mundo aí. Não, tá bom, tá bom, tá bom. O Sasuke cuidar. Sai fora, menor. Então tá assume seus B.O. O Sasuke nunca cuida dos filhos dele. Bom, é o seguinte, galera. Pelo que deu pra entender, é que vai ter um filho. Quanto que demora pra esse ovinho abrir? Eu não sei, eu tô pensando nisso. Eu acho que deve ser, tipo, deve ser um dia no Minecraft. Tá, então beleza, galera. Vamos fazer o seguinte. Então quer dizer que a gente vai ter um filho. Então a Pimpolha tá entre aspas, tá grávida. Galera, dá pra gente fazer um vídeo, então, vendo como é que é o filho, mano. Porque se ele for, tipo, um ninja... Ele vai ser igual eu, né, mano? Não, se puxar pra você, ferrou. Ah, tá. Tá, mano, Pimpolha, eu ia vir te mostrar meu modo Marca da Maldição. Porque, cara, olha o nível que eu tô. Você fica bonito, tô até com uma maldição, Gotei. Você tá com o Barion aí, mas falando em Barion, Pimpolha, eu vou ter que fazer todos os Barions, porque no próximo episódio, se não for o próximo que a gente for ter o filho, eu pretendo fazer o modo Deus Shinobi 2, porque o modo Deus Shinobi, filha, é o meu modo dessa versão, filha. É o meu modo. Eu também vou fazer um modo, tá? Fica esperto. Quero só ver se você vai ser fortona mesmo que nem eu. Ah, atualmente, com o meu Barion, eu tô mais forte que você com a marca, tá? Pô, olha, enfim, mais forte que eu que a marca, mais forte do que eu com o Deus Shinobi? Não, já não posso dizer o mesmo. Eu tenho o manto de Jogan, parceiro. Então eu já entendi. Karma Calamidade também, mas... Karma Calamidade, que porcaria é essa? Não é Karma Calamidade, esse é o negócio... É o modo Deus, é o modo God. Tá, ó, galera, é o seguinte, mano. Então eu já percebi que uma das batalhas da final da série vai ser eu de Deus, você de manto de Jogan, imagino, né? Sim. Então, eu sou o Deus, mano. Então, cara, isso vai ser engraçado. A gente precisa esperar nosso filho nascer agora. É, não, a gente não vai poder batalhar enquanto nosso filho nasce, não. Então... Será que é menino ou menino? Sei não, né? Com certeza que é alienígena. Tô indo, Pimpolha, fui! Que isso, tchau! Eu só volto aqui quando meu filho nascer, hein, filha. Tchau! Ah, então cuida dele. Meu Deus do céu. Galera, vou ter um filho na série. Deixa eu explicar o resto pra você. Na Adam, galera, tem algumas coisas. Tem como você ter namorada e tem como você ganhar um filho de uma cegonha. E parece que a Pimpolha ganhou um filho de uma cegonha, então é meu, querendo ou não, né, mano? Caraca, eu vou ter um filho na série de uma cegonha, mano. Isso vai ser bem legal. Mano, comenta aí embaixo, ó. Hashtag comente um nome para o filho ou filha da série, tá? Tem, mano, sei lá, pode ter um nome a ver com Naruto, ou pode ter um nome a ver com a série, ou pode ter um nome a ver com qualquer coisa, tá? Então, pode comentar aí um nome que a gente vai ver o melhor comentário vai ter o seu nome escrito aqui na série e eu vou citar a pessoa que comentou, fechou? Então, comenta o nome aí embaixo. Também não esquece de se inscrever e ativar o sininho, que é muito importante pra gente não perder mais nada. Cara, sinceramente, mano, eu tô muito ansioso pra ver como é que vai ser isso, beleza? É isso, heróis, valeu, falou, fui. E, cara, em cima da minha cabeça vai estar aparecendo o meu Instagram. Entra lá e me manda mensagem, segue eu, mano. Vamos trocar uma ideia lá. Manda também, cara, o nome do filho, que você pode achar lá pelo Instagram, que é até mais fácil de ver, tá bom? É isso aí, valeu, falou, fui. E até a próxima.